Obrigado pela participação. Muito grato. Gostaria que você apresentasse os seus dois companheiros. Esse é o Guri Assis e esse é o Carlos Gadelha, hoje me acompanhando aqui. Tá. Bom, eu até tinha lido o seu nome errado, você me corrigiu, né? Eloa. Eloa. Não sabia que era um nome de origem árabe. Isso, é um nome de origem árabe. Faz parte de uma expressão de contemplação da lua, né? Yama Heloa, que é uma expressão árabe. Você é de ascendência? Não. Meu pai. Por que escolher? Ah, meu pai conheceu essa expressão, um amigo dele que morou no Iêmen do Norte, falou desse nome, ele achou bacana, assim, quis trazer para mim, virou um nome único, né? Diferente, eu gosto Bastante. Realmente é um nome muito bonito. Obrigada. Eu só precisamos aprender a falar corretamente. Verdade. Você... concluiu algum trabalho recentemente? Eu acabei de lançar o meu primeiro álbum, né, que foi produzido aqui em São Paulo. Ele se chama Eu. Foi produzido no Cambuci Roots por Daniel Groove e João Vasconcelos. E conta com uma equipe de músicos incríveis também daqui de São Paulo. Eu sou sergipana, né, tô em São Paulo há um ano. E vivendo esse processo que acaba de ser concluído. O disco saiu tem menos de 2 meses, mais ou menos. E a gente está aí circulando. Em breve teremos o lançamento também do trabalho. Essa primeira canção, como chama? Essa canção foi a primeira canção que a gente divulgou, foi a primeira canção de trabalho, se chama Kalei. Tem também um videoclipe dela que foi lançado também na mesma época. Já está circulando nas redes sociais, nas plataformas digitais. Quem quiser procurar é fácil de encontrar. Ok. Bom, vamos ouvir mais uma então? Vamos sim. Como chama? É Amanhecer o Seu Sorriso, do Allen Alencar. Ok. Vamos lá. Seu sorriso.
você. Você falou que é de Sergipe. Isso, sou de Sergipe. Fez carreira em Sergipe. É, eu comecei minha carreira, na verdade, eu comecei no teatro, eu sou atriz também, comecei aos 13 anos de idade. E comecei no teatro, enfim, durante muitos anos, até hoje trabalho como atriz, mas aos 18, 19 anos foi quando eu resolvi começar a cantar. Eu sou filha de músico, meu pai é cantor também. Ah, seu pai também é cantor? Meu pai é cantor. E aí o meu primeiro projeto foi lá para os meus 19 anos. Então já tem mais ou menos uns 8 anos. Eu tenho um EP lançado, que foi o meu primeiro trabalho, lançado lá em Sergipe. E vim para São Paulo para lançar esse primeiro disco que acaba de sair. Agora, onde você escolheu as canções que você está apresentando? Olha, essas canções, são 10 canções, né, no disco, e possui vários compositores que fizeram parte desse processo. Então, tem compositores sergipanos, tem também música do Daniel Groove, que foi quem produziu o disco, Allen Alencar, tem releituras do Geraldo Azevedo, em parceria com o Alceu Valença, tem releitura do Otto. Então, foram canções escolhidas também muito que falavam por mim nesse momento de transição, né, de saída de Sergipe para São Paulo. Então, cada uma delas fala muito desse meu processo, esse novo momento mesmo de mudança, né? E onde é que você tem se apresentado? Olha, a gente vai começar agora, né, a turnê, enfim, os shows de lançamento. 2017 a gente já está fechando a programação de alguns shows, passando por São Paulo. Que dia vai ser? Temos alguns shows já para janeiro, fevereiro, estamos aí. Logo, logo nas redes sociais a gente vai estar soltando as datas, mas a gente vai dar uma circulada. A ideia é circular e mostrar o trabalho no máximo de locais que a gente puder, claro. Tá bom. Vamos ouvir mais uma então? Vamos, sim. Qual é? Agora a gente vai de... A Paz Que Desejei. Okay. Vamos lá. Esse transe de felicidade passar. Deixa tudo de triste pra lá. Não deixa esse transe de felicidade passar. Ora, iê, a paz que desejei vou buscar. Ora, iê, iê, oh, a paz que desejei. Que
Muito bacana. Qual é o nome da canção? A Paz Que Desejei, do baiano Eduardo Scaris. Pessoal, todo lado do Nordeste. É, todo mundo do Nordeste. Inclusive, isso é um dos, né, dos motes do disco, né? Eu vim de São Paulo para cá, eu de Aracaju para cá, desculpa. E chegando aqui, né, me juntei com vários nordestinos, cearenses, baianos, sergipanos também, que compõem esse disco também. Pessoas que também viveram esse fluxo em algum momento, né, de sair das suas cidades para vir para São Paulo. E as canções falam muito também desses, né, desses processos, a saudade do mar, né, da solidão também, do estranhamento. É, aqui não tem mar, né? Por enquanto. Exatamente. Então falam muito do litoral. Ainda não apareceu também nenhum político aí para prometer, vou botar um mar aí na Vila Paulista. Bom, Eloa, a gente vai fazer o intervalo, tudo bem? Sim, tudo bem. Ok, você está acompanhando então aqui o nosso Talentos de hoje, né, com a nossa convidada e seus amigos. Rápido intervalo e já a gente volta com a segunda parte do Talentos de hoje. Você está hoje novamente acompanhando o programa Talentos. Quero lembrar você o seguinte, o programa sempre é ao vivo no portal do Grupo Record, que é o r7.com. Então, se você quiser todo dia ver ao vivo, você vê por volta de 8h20 da noite. Mas o programa é reapresentado no final de semana, ou sábado, domingo, nós temos duas edições, são dois programas inéditos, e aí você acompanha na Record News, 9h. O programa também é apresentado no Jornal da Record News, a canção do nosso convidado, que encerra o jornal hoje, por exemplo, né, nós temos aqui uma convidada, a Eloa, que está aqui conosco, apresentando o seu trabalho, e a gente vai encerrar o jornal hoje, 10h. Então, de segunda a sexta, 9h, tem o jornal, e encerra com o convidado. Sábado e domingo, 9h, o programa Talentos, né, que você acompanha, que é um programa, então, prestigia também a música popular brasileira, já vista que tem vindo aqui pessoas que cantam não só MPB. Hoje, nossa convidada é Eloa e seus amigos. Eloa, você diz, bom, daqui a pouco e tal, a gente vai anunciar nas redes sociais, né, a agenda, onde é que vocês vão estar, o show que vocês vão fazer, por aí afora. Então, como seria interessante que você nos desse, né? Sim, claro. Os endereços. Claro. No Facebook tem a página oficial Eloa, né? Eloa se escreve com H ou não? É H-E-L-O-A, acento esse agudo H no E. É aspirado? É, na verdade, a palavra original é Eloa, mas no Brasil ele ficou mudo, né? Tá. E fala Eloa com acento agudo no E, né? Também teve que colocar o acento aí na história. Tá. Então tem lá a página Eloa, no Facebook, no Instagram, desculpa, tem o Eloaeu, @Eloaeu, que é fácil de encontrar, e tem também o site www.eloaeu.com. Tem lá o disco disponível para fazer download, pode encontrar também nas plataformas Spotify, Deezer, enfim, iTunes, está tudo disponível para quem quiser conhecer um pouco mais do trabalho. Tá, tem canal no YouTube também com tem show? Também um tem também um canal no YouTube, né? O disco foi lançado pela YB Music, então as músicas também estão disponíveis pelo canal da YB. Tem também o videoclipe e o disco completo também, para quem quiser conferir. Sim, é só entrar ali pelas redes, só vai te achar. Elo, acha fácil. Vai achar fácil. E vai achar também lá o até trabalho. Com esse nome, né, fica mais fácil ainda, porque só tem eu, por enquanto. Não, lógico, esse nome. Né, coisa boa. Esse nome realmente é um nome exótico, eu diria. É. Ah, lá, vai achar realmente você. Bom, que música você vai cantar agora? Agora eu vou cantar uma música do produtor desse disco também, o Daniel Groove, que se chama Se Você Disser Que Vem. Ok, vamos lá. Enquanto você se resolve, eu me afogo em meio a essa solidão. Braços.
descobre, eu descubro que o sim e o não talvez nem seja a solução. Enquanto você se afoga, meu bem, eu me preparo pra te salvar. Ai, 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 ai. Enquanto você se renova, meu bem, essa droga é céu e de mar. Martei meu coração, cai em meus braços, meu bem, você vai ver. Eloá, quem que te inspira na música popular brasileira? Olha, eu curto muito a música popular brasileira, mais especificamente a música popular brasileira nordestina. Eu acho que dentro da minha casa eu sempre ouvi muitos ícones nordestinos, sempre ouvi muito Geraldo Azevedo, Alceu Valença. Sempre ouvi também as cantoras de rádio, eu convivi muitos anos com minha avó, moro aí com ela muitos anos, então ouvi muito Maísa, ouvi também, enfim, ouvi muito samba, ouvi muito Gal Costa, Caetano, Gil. Então a música popular brasileira mesmo, desde a Tropicália, MPB, a Bossa Nova, é realmente o que me encanta, o que me inspira mesmo. Sim. Bom, aí você já espalhou pelo país inteiro. Como? Aí você já espalhou sua preferência pelo país. Já saiu do Nordeste. Saí do Nordeste e fui seguindo. Foi seguindo. Mas a gente sempre ouvia muita música mesmo na minha casa, assim, né? Meus avós, enfim, sempre gostaram muito de música, a vitrolinha lá, né? Pra gente ouvir junto. Então eu tive muito essa cultura de ouvir músicas antigas, né? Eu sou jovem, mas sempre ouvi músicas antigas por morar com os meus avós. Então elas fazem muito parte da minha história mesmo. Bom, então, para a gente lembrar bem, então, Eloá, a gente vai encontrar no Instagram, vai encontrar no Facebook, Instagram, vai encontrar... No Instagram, Facebook, em todas as plataformas. Tem e-mail também ou não? Já é coisa de velhos. E-mail também tenho, é o eloaeu.com, ou eloaeu@gmail.com, para quem quiser mandar também. @gmail.com. Tá, aí pode... Pode mandar sugestões e falar o que achou do disco, também entrevistas, enfim, é o e-mail. Pessoal que quiser contratar, por exemplo. Também é por esse e-mail. Eloaeu@gmail.com. Tem algum bar noturno que você se apresenta regularmente ou não? Não. Na verdade, a gente tem focado muito nos festivais, né? Trabalhando muito mais no formato de show para festivais, para circular mesmo turnê e mostrar o trabalho autoral mesmo. Né, no Brasil afora, enfim, também fora do país. Fora também? Sim, né, a ideia é sempre poder circular o máximo que a gente pode, receber os convites. Então, o Brasil tem crescido bastante, né, nesse sistema de festivais. Tem muitos festivais interessantes em vários pontos do país, né, no Ceará, enfim, no Pará. Então, tem uma cena também de artistas novos muito interessantes que estão circulando nesses festivais. Então, acho que a ideia é mais ou menos fazer parte desse circuito mesmo, né? Ok, bom. Então, eu queria pedir a vocês que cantassem uma saideira para a gente. Claro, sim. E se qual... chama A Avenida. Essa música é minha, em parceria com Eduardo Scaris. Ok. Vamos lá. Tá, antecipadamente, quero agradecer a gentileza de vocês terem vindo. Eu que agradeço. Ok, muito obrigado. Obrigada. Ah.
Eu trouxe um pedaço no peito de amor que não tem mais fim. Por que é que você não vem? Por que é que não cessa o medo? O que é que não te faz dormir? O que é que te dá apego? Por que é que não vem pra cá? Por que é que não morre em mim? E deita no meu travesseiro e recebe um cheiro meu pra dormir em paz, pra ser o que é que você